Repensar o passado é necessário para um futuro melhor poder viver. Tantas coisas erradas foram feitas, destruídas sem pensar no amanhã. Eu não sei, na verdade, o que dói mais, se é morrer pra não ver o triste fim, ou viver num presente de lembranças da natureza que foi e não voltará. Acreditar, ter esperança, não faz mudar o quadro grave, impossível reverter. Entender que inchar não é crescer, e frear essa falsa evolução. Pra que, por que tanta tecnologia, se nem os rios aprendemos preservar? Substituir índio por gado, ribeirinho por usina nuclear. Mas que tanta injustiça é essa? Que inversão de valores também. O ser humano não tem mais valor, e o meio ambiente que valor tem? Moeda de troca funcionaria com a natureza que dá, mas tem que receber. A indústria sorri da utopia, e o homem chorando humilhado vai sofrer. Vai morrer com os peixes, afogar o rio, inundar a caatinga, esquentar no frio. Vai morrer com os peixes, afogar o rio, da caatinga, esquentar no frio. Repensar o passado é necessário para um futuro melhor poder viver. Tantas coisas erradas foram feitas, destruídas sem pensar no amanhã. Eu não sei, na verdade, o que dói mais, se é morrer pra não ver o triste fim, ou viver num presente de lembranças da natureza que foi e não voltará. Acreditar, ter esperança, não faz mudar o quadro grave, impossível reverter. Entender que inchar não é crescer, e frear essa falsa evolução. Pra que, por que tanta tecnologia, se nem os rios aprendemos preservar? Substituir indígena por gado, ribeirinho por usina nuclear. Mas que tanta injustiça é essa? Que inversão de valores também? O ser humano não tem mais valor, e o meio ambiente, que valor tem? Moeda de troca funcionaria com a natureza que dá, mas tem que receber. A indústria sorri da utopia, e o homem chorando humilhado vai sofrer. Sofrer! Sofrer! Vai morrer com os peixes, afogar o rio, inundar a caatinga, esquentar no frio. Vai morrer com os peixes, afogar o rio, inundar a caatinga, esquentar, esquentar, esquentar o frio. Fosforescentes, os vagalumes fogem da fumaça. Tão desumano, o ser humano defende o progresso. Quem vai curar a dor da mãe que perde seus filhos pro fogo? Tão corrosiva e eficaz, a maldade segue trocando as peles, trocando as peles, trocando as peles. Apocalíptico surge das urnas a besta fera.
fiel à promessa de matar, roubar, destruir. A olho nu enxergo um exército de capetas teclando seus fuzis eletrônicos, emanando do peito quem são de verdade. Seus gritos e gestos ensurdecem e cegam, ensurdecem e cegam, ensurdecem e cegam. Meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, não de sangue. Meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, não de sangue, não de sangue, não de sangue, não de sangue, não de sangue. Meu colar é feito de sementes, não de sangue, não de sangue, não de sangue, não de sangue, não de sangue. Meu colar é feito de sementes, não de sangue. Fosforescentes, os vagalumes fogem da fumaça. Tão desumano, ser humano defende o progresso. Quem vai curar a dor da mãe que perde seus filhos pro fogo? Tão corrosiva e eficaz, a maldade segue trocando as peles, trocando as peles, trocando as peles. Apocalíptico surge das urnas a besta fera, fiel à promessa de matar, roubar, destruir. A olho nu enxergo um exército de capetas teclando seus fuzis eletrônicos, emanando do peito quem são de verdade. Seus gritos e gestos ensurdecem e cegam, ensurdecem e cegam, ensurdecem e cegam. Meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, meu colar é feito de sementes, não de sangue. Vamos juntos. Meu colar, meu colar é feito de sementes, não de sangue, não de sangue, não de sangue. Meu colar é feito de sementes, não de sangue. Mais alto. Meu colar. Meu colar é feito de sementes, não de sangue. Mais uma. Meu colar. Meu colar. Meu colar é feito de sementes, não de sangue. Não de sangue. Não de sangue. Meu colar é feito de sementes, não de sangue. Não de sangue. Não de sangue. Meu colar é feito de sementes. Meu colar é feito de sementes. Meu colar é feito de sementes. E não de sangue. Apenas por ser brasileiro, é ter o sangue correndo nas veias e nas mãos de muitos. Lá se vão 520 anos de lutas
pra manter viva a memória dos verdadeiros donos dessa terra já tão saqueada, estuprada, desrespeitada ao extremo. Essa história será recontada. Por isso estou aqui, vestidos com as armas dos meus ancestrais. Não ousem me calar. Eles dizem tudo que foi engolido não engoliremos mais. Não venham tentar dizimar nosso povo. Nós vamos resistir, lutar até o último guardião, até a última chuva. E o espírito das florestas trazerem a justiça. E o espírito das águas trazerem a justiça. E o exército de caboclos cumprirem com a justiça. Tudo que foi engolido não engoliremos mais. Não venham tentar dizimar nosso povo. Nós vamos resistir, lutar até o último guardião, até a última chuva. Florestas trazerem a justiça, e o espírito das águas trazerem a justiça, e o exército de caboclos cumprirem com a justiça. Piacatu azul do Baumã, quer paz em Okirã. Aceiá, desaguiá, doçoi aque, corazi, iazi, e o rumpo.
A gente só fala de luta porque para nós só restou a luta. Precisamos mesmo. Se não fosse com luta, a gente não estava 522 anos aqui. É dolorido só falar de luta. A gente queria falar sobre amenidades também. Mas é urgente, é necessário. Vamos falar de luta. E melhor que isso, nós vamos lutar até o fim. A nossa conta lá em Pancararu são três. Vocês ouviram quantos cantos o passarinho deu? Olha quem chegou, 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 olha quem chegou. A cara do índio tem uma pedra no pé da serra, na ladeira da serrinha. Quem não viu tem que ver o que a natureza pôde fazer. Nas terras indígenas de Pancararu, tomar banho de bica lá no jitó, dançar um toré, pendurar um aió, botar uma corrente de licuri, fazer pade de feijão de corda, assistir as tubibas e o menino no rancho, garapa de cana na festa do imbu, admirar os praia com a roupa de croa, fumar um campeô com folha de arara, dar tontura em quem nunca fumou. Tontura em quem nunca fumou. Tem cacique pajé com tronco que herdou. Cultura e riqueza aqui sim senhor. Somos filhos da terra, somos Pancararu. Indígenas de guerra só pro rabo de tatu. Tem o ritual que é do cansanção. Francisco e Fernando com maracá na mão. Fechando a festa tem o mestre guia. Em Joaquim Serafim na aldeia Serrinha. Oh, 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 oh. Um do, oh, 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 oh. Um de, um do, oh, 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 oh. Um de, um do, oh, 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 oh. Um de, um do. Na terra Pancararu tem 6 mil e tantos indígenas. Jovens, velhos, crianças, todos assim como eu. Pele, braço, perna, cor, cabelo. Cara de índio, alma de negro. A sociedade me pergunta por que o meu cabelo duro é assim. Um sorrisinho sem graça dizendo, você? Você não tem cara de curumim. A resposta é muito simples, vamos todos recordar. Se não fossem os portugueses, todos nós teríamos cabelos iguais. Se não fossem os jesuítas, todos nós falaríamos iguais. E se não fosse a peste do dinheiro, o amor valeria muito, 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 muito mais. Não é do meu tempo, mas já me falaram que se caçava para comer hoje e o amanhã a ele pertencia. Hoje não, hoje é cada um por si. Só Deus Tupã por nós. Só Deus Tupã por nós. A sociedade me pergunta porque meu cabelo duro é assim, um sorrisinho sem graça, dizendo, você não tem cara de curumim. A resposta é muito simples, vamos todos recordar. Se não fossem os portugueses, todos nós teríamos cabelos iguais. Se não fossem os jesuítas, todos nós falaríamos iguais. E se não fosse a peste do dinheiro, o amor valeria muito, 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 muito mais. Não é do meu tempo, mas já me falaram que se caçava hoje e o amanhã a ele pertencia. Hoje não, hoje é cada um por si e Deus por nós. O capitalismo tomou conta da nossa inocência, a pureza foi para a pura ideia que nos pariu. A verdade sofre desse mal quem acredita que existe verdade para nós. Os meus olhos veem o São Francisco tão perto, os meus pés chegam até molhar. Mas não é com a água do Santo Rio que pode nos salvar. A minha alma pede a minha sede aflita. Tenha paciência, homem. Um dia terá alguém com mais consciência que não enxergue em nós um cifrão. Sou de barro e de poeira. Nessa terra uma estrela muito presta a brilhar. O meu nome é melodia. Dos meus dedos a harmonia se constrói para eu cantar. Olha quem chegou. Olha quem chegou.
Olha quem chegou. Olha quem chegou. Ei, arre, arre, pancararu. Ei, arre, arre, pancararu. Ei, arre, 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 arre.
Boa noite, meu nome é Dinho, sou do povo Pancararô. Aqui nós nascemos um pouco de uns dos rituais do povo Pancararô. Eu vou falar aqui um pouco da dança do Buzo Pancararô, onde dois índios dança em comemoração de aniversário, batizado, casamento. É uma forma de festa mesmo. Então, hoje, graças a Deus, nós estamos no Maranhão, trazendo um pouco da cultura do povo Pancararô. Né? Eu vou passar aqui a palavra para o meu parente. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por essa oportunidade. E também o pessoal que está nessa organização. Não tenho conhecimento do nome de todos, mas, desde já, meu muito obrigado, né, por ter sido lembrado o nosso povo Pancararu. Como o parente falou anteriormente, né, a gente esteve mostrando aqui uma dança, que é um dos pontos tradicionais da nossa cultura, do povo Pancararu. E também aqui tem mais um instrumento, junto com o outro, que, nas nossas tradições, a gente utiliza eles como ataque e defesa. Eu acho que vocês puderam observar que a gente estava batendo no outro, né? E, muitas das vezes,
Esse instrumento aqui, ele serve para atacar. Lá no nosso povo, ele é conhecido como o gancho. E esse instrumento, pau de defesa. Então, toda hora eu estava tentando bater e ele estava tentando se defender. Mostrar um pouco para vocês, né? Não é muito, não, mas eu creio que dá para vocês ir pegando um pouco e entender um pouco dos nossos costumes. E, enfim, a palavra é gratidão. Muito obrigado, estou muito grato. E passo a palavra para outro parente também, para fazer a sua fala. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Atian Pancararu. Eu sou um das lideranças do nosso povo Pancararu. Faço parte do cacique, da pajerança. E nós estamos aqui junto com todos vocês. Agradeço quem nos convidou, através também de Jean, que trouxe a gente, que ele também é um Pancararu. E é muito importante, cada vez mais, tiver esses eventos, tiver esse encontro da cultura, a cultura brasileira. Nosso Brasil é cheio da diversidade cultural, e principalmente com nós, povos indígenas do Brasil. Cada um, dentro das oportunidades que as pessoas estão de frente, sempre ter esse evento para todos os estados, né, que a gente possa conhecer mais os parentes indígenas e mais pessoas não indígenas, que a gente ter essa parceria que é importante para todos nós, né? E cada momento é muito importante nós estar juntos, os povos indígenas, junto com vocês, trocando, conhecendo a cultura de um ao outro, né? Que isso é importante para nós. Eu, na minha nação Pancararu, eu sou também da parte da tradicionalidade lá dentro de diversos rituais. E, então, é muito bom a gente vim até aqui conhecer os parentes para conhecer a cultura um do outro. E eu quero dizer aos parentes que essa mensagem, eu acredito que aqui tem antropólogo, tem pessoas que gostam de ser historiador também, professor, pessoas conhecedoras, e levar a mensagem para todos os parentes. Nós somos índios original da nossa mãe terra. Todos os povos aqui do Brasil, principalmente do Nordeste, e quem bem é conhecedor da história, sabe que aqui é terra de nós, indígenas do Nordeste. Para os educadores e antropólogos que vivem na parte da Amazônia, que eu já estive na Amazônia com os Yanomami, é bom que leve tanto o antropólogo como o professor, quem for até lá, os outros indígenas, dizer que no Nordeste tem índio ainda. Porque eu ainda estou com a palavra de outros índios, Caiapó, Xavante, dizer que nós não somos indígenas. Porque eu quero deixar essa mensagem aqui bem para os parentes, que nós somos índios, sim. E quero dizer para todo o povo que estão aqui, que é brasileiro, que nós somos indígenas, sim, porque nós temos a nossa cultura viva, nós temos o nosso território, nós temos a nossa história de raiz dos meus antepassados. Quero dizer para todos que estão aqui presentes. E eu acredito que todos os povos indígenas do Nordeste têm a sua raiz, têm sua história, e é viva de verdade. Quero deixar essa mensagem que todos levem e vão parar da discriminação dos nossos parentes. Da Amazônia, Mato Grosso e todos. Obrigado, senhores, que eu queria deixar essa mensagem. Eu sou Jean Ramos Pancararu, me apresentei agora há pouco, trazendo um pouco da minha música indígena contemporânea, vamos dizer assim, o que não quer dizer que não é uma música indígena. A gente compõe com base total em nossa ancestralidade, trazendo o conteúdo que está agora no cotidiano. E a gente também projeta o nosso futuro através desses relatos musicados. Quero só fazer um convite, uma reflexão.
Ontem, os parentes Wajá disseram aqui que passavam por esse lugar e que isso aqui era um território indígena. E eu tenho certeza disso, nós temos certeza disso, dizer que mesmo compactando, concretando, colocando cerâmica, 522 anos depois, a gente está dançando em cima da cerâmica para provar que nós somos resistência e, antes de tudo, que nós somos a existência, que nós somos a origem, nós somos o sol, que nós somos a lua, que nós somos as matas, que nós somos os pássaros, que nada, nem ninguém, e que nenhum empreendimento, por maior que seja, é maior do que a força da nossa fé e da nossa ancestralidade, que nos carrega há tempos adiante. Todas as tecnologias que vocês vivem hoje, a gente já praticava no passado, a gente já vivia isso no passado, a gente já se comunicava, a gente já trocava as coisas, a gente já construía coisas. Então, vamos continuar construindo, vamos continuar, ou vamos aprender a respeitar e vamos parar com o genocídio dos povos indígenas do Brasil. Olá, boa noite. Eu me chamo Wesley Pancararu. Boa noite, pessoal. Eu sou Mailton Pancararu, da etnia Pancararu. E, diante de todas as palavras aqui dos irmãos e dos parentes, eu queria fazer um convite aqui a nossos irmãos e conterrâneos de nosso Nordeste, de nosso Pernambuco, nossos irmãos e parentes Funiô, para a gente fazer aqui um toré. Cheguem para cá, meus parentes. Bom dia, noite. Mais uma vez, chamar a atenção de vocês, porque eu não lembro se eu me apresentei, né? Estava tão ansioso para falar. Aí eu falei para os colegas, se eu vou ter que me apresentar aqui, pessoal, desculpa aí. Eu sou o Elton Pancararu, um dos líderes desse grupo aqui. Nosso grupo se chama Pancararu Nação Cultural. Só para deixar lembrado para vocês. Obrigado. Que nasceu de idade invertente, adeus amor impedido, adeus o coração da gente. Adeus meu juazeiro verde, adeus meu juazeiro verde, que nasceu de idade invertente, adeus amor impedido, adeus o coração da gente. Eia, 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 eia. Yeah.
Hey!